I feel like the greatest. Only been at this for 2 years. Thank God this shit happened so quick. Flashing me the latest. Money. Salve rapaziada, Cauê aqui pra mais um vídeo, mano. E hoje, galera, tô aqui pra mostrar pra vocês aqui, ó, meu setup aqui, beleza? Então já vou logo avisando se não tiver muita luz aí, é porque eu não tenho esses bagulho de luz comprado, sabe? Não sei nem se pretendo também, mas é mais pra mostrar o setup aqui, beleza? Então vamos lá, mano. Lembrando que é bem basicão mesmo. Vou pegar aqui primeiramente meu teclado aqui, mano. O teclado é um teclado padrão, rapaziada, né? Nem a fio, mano. Calma aí, deixa eu trocar de mão aqui rapidinho só pra tentar mostrar melhor. Né? Nem a fio ele. Pode ver, ele é a pilha. E, mano, tecladinho padrão. Tá sem uma tecla aqui porque eu arranquei ela pra não ficar apertando aquele botão sem querer, porque aquele botão ele deixava o computador desligado por um certo período, então eu acabei arrancando, que eu apertava ela sem querer, não sei como, mas tá, mano. Aqui temos o meu fone é dessa marca aqui, mano, Ovleng. Tá até meio que apagado já desse lado, deixa eu ver desse lado aqui. Aqui aparece certinho, não é uma marca conhecida, mas é bom fone, tem faz tempo já, dá pra ouvir direitinho, minha voz também sai muito boa pros outros, pelo que eles falam. E aqui eu deixo essa toalhinha vermelha aqui só pra não doer a mão de ficar com ela aqui em cima, sabe, quando joga um teclado. E aqui temos o meu controle. Esse aqui é o meu controle padrão, tá, rapaziada? Meu controle padrão. O da Stealth tá guardado, por causa que eu não curto utilizar os pedals. Deixa eu mostrar melhor pra vocês, ó. Ele tá com os botãozinhos pintados, porque foi eu mesmo que pintei, deixei prateado, gostei. Então esse aqui é o controle que eu uso. Meu mouse, rapaziada, é um mouse tudo fodido, mano. Aí aqui o fio, como é que tá? Não tem botão, não tem nada. Meu mousepad é o quê? Quer ver, deixa eu tirar o controle. É um bagulho totalmente improvisado, ainda prendo ele no pé do monitor pra ele não sair, mano. Tentar tirar aqui, ó. Não é nem mousepad isso aqui, tá, rapaziada? É uma capa aqui, não sei de que, mano. É nem de caderno isso aqui. Sei que eu peguei, coloquei ali e tá bom pra mim. Deixar aqui no sofá. Aqui tá minha luva. Não. Que eu uso pra jogar, pra confirmar no R1 melhor. Eu sei jogar também sem luva pra confirmar nenhum, só que daí dói o dedo se jogar por muito tempo. Então tá aqui o par. Aqui é meu monitor, né, mano? Ele é um 60 Hz da LG, não sei se vai dar pra ver bem. 60 Hz aí da LG. E tô aqui com o Fortnite aberto já, né, mano? Aqui tá o meu PC, rapaziada. Vou tentar sair da frente da luz. Pode ver que eu não tenho gabinete. Tá aí, ó, meu PCzão. Ele roda 160 FPS na partida. Pra mim tá bom demais já. E as config dele, mano, é um processador Ryzen 7 2700. Uma placa de vídeo da NVIDIA GTX 1660. É, 1060 de 3 GB. Qualquer coisa eu vou estar deixando tudo na descrição também, tá, galera? Então vou falar a placa de vídeo de novo. É uma 1060 3 GB, 16 GB RAM, placa mãe da AMD X570 e 500 GB de HD, mano. Acho que é só disso de configuração. Não tem mais nada que eu lembre assim. E cadeira que eu uso pra jogar, essa aqui mesmo, de cozinha, padrãozão. É isso, mano. Meu setupzinho aí, bem de boa. Nada demais.
Isso, rapaziada. Então, quem queria ver meu setup é esse. Se gostou do vídeo, deixa o like. Se não for inscrito no canal, se inscreva. E é nóis aí, demorou? Tamo junto aí, fui.